Não se esqueça, o nosso conteúdo só é possível graças aos nossos apoiadores. Stonewater, garantindo água pura em qualquer lugar do mundo. Armadeira Outdoors, as melhores redes e abrigos do Brasil. JA Rio Militar, o melhor custo-benefício em coletes e equipamentos táticos. Facas HQ, a loja onde você encontra a lâmina perfeita para você. Tendaro Brasil, proporcionando conforto e praticidade para suas viagens e aventuras. Chef Silks, o snack de carne que te dá proteína de sobra para ir além. E Caluce, calçados com o melhor custo-benefício em conforto e resistência. Seja muito bem-vindo ao canal Outdoors, eu sou o Nilo Moreira e hoje mais um dia de Bushcraft. Como vocês viram aí, a gente já chegou no silêncio, sem muita música, para vocês ouvirem o ambiente. Vocês gostam muito dessa nossa série, que é a série No Mato, onde a gente faz algumas coisas assim que eu considero Bushcraft, talvez você não considere, mas hoje é um dia muito especial. Eu vou tentar conversar o menos possível nesse vídeo para vocês aproveitarem e se imergirem nesse lugar maravilhoso, que eu sei que muita gente precisa dar uma desestressada. Inclusive, estamos num lugar muito legal, tem uma caverninha aqui. Hoje é muito especial por quê? Porque eu estou revisitando, nós estamos na cidade de Caldas Novas, Goiás. Eu estou na minha terra aqui. Eu não nasci em Caldas Novas, mas vivi a vida toda aqui. E foi aqui nesse exato local, no Pico do Erci, no local onde eu aprendi a escalar. Olha, eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó? Tem algumas manchas brancas. Esse aqui é um boulder, tá? Esse aqui é onde o pessoal pratica algum tipo de escalada. Eu já escalei aqui, então muita coisa começou aqui nesse lugar. Desde que eu comecei a fazer vídeos na internet, muita coisa foi feita aqui. Então eu vou parar de ficar conversando com vocês, eu espero que vocês aproveitem. Eu tô com um pouquinho de fome, eu vou tentar pegar alguma coisa aqui para fazer fogueira. E como vocês já repararam, fazer fogo aqui é mil vezes mais fácil do que lá em Santa Catarina, na Mata Atlântica. Então eu vou tentar não passar vergonha, vou tentar fazer um fogãozinho aqui, alguma coisa, não sei onde aqui, mas vocês vão acompanhar aqui, fazer algumas coisinhas e vamos conversando quando for necessário.
Chegou aquela hora ruim, né? Aquela hora complicada, difícil. Ah, deixa eu tentar não manchar minha calça, né? Que eu já encostei nela aqui, que eu sou o cara, né? Cortar uns pedacinhos. Que eu só trouxe essa colher. Era pra ficar mais inteiro. Acabou virando quase um ovo mexido. Mas tá muito bom, né? Deixa eu ver se o sabor tá gostoso. Muito bom. Talvez o barulho, o ASMR de eu comendo não seja tão legal, né? Ainda mais que tem cebola, eu adoro, tem gente que não. Mas aproveitando aqui, muita gente deve estar vendo aí achando estranho, né? A mata toda seca, né? Pensando que, tipo, nossa, assim nem tem árvore mais, já era, já morreu, né? Bom, quem conhece o Cerrado sabe, né? É uma região que nós estamos no final de agosto e não chove, sei lá, desde maio, talvez. Então tudo parece que morreu. Mas quando cai a primeira chuva ali no final de setembro e tal, talvez alguma outubro, tudo fica verdinho de novo, fica bem bonito. Então essa aqui é a época onde todas as folhas caem, né? Aqui o Cerrado, ele se regenera todos os anos, né? Se der tudo certo, eu consegui ficar até mais tarde. Quero mostrar o pôr do sol de vocês aqui. Só que vai ser de cima da pedra lá onde a gente costuma fazer as vias de escalada. Não sei se vai dar tempo. Chegar no final do vídeo e você não ver, foi porque não deu tempo. Porque hoje eu tenho que gravar outros vídeos. Aproveitando também para lembrar vocês, temos um novo parceiro aqui, que é a Citerol. A calça da Citerol, camiseta da Citerol, camisa da Citerol. Vou ver se eu coloco o link deles aqui na descrição do vídeo. Tem tudo, fardamento, equipamento para... vestuário para aventura, bushcraft, principalmente parte mais militar, tática, tem de tudo que vocês puderem imaginar, gente. Pessoal do tiro aí, nossa, coldre, cinto, tudo, tudo, tudo. Dá uma olhada aí no site deles que é bem legal mesmo. Estão com a gente agora. Agora eu vou arrumar aquela bagunça que ficou ali para não deixar nenhum vestígio. E aí a gente volta a se falar daqui a pouquinho. Fogueira apagada, resolvida, tudo ok, não tem risco de incêndio. A gente vai subir que eu tenho outros vídeos para gravar agora. Mas aproveitando que vocês estão comigo, eu quero que vocês andem comigo até lá para vocês verem como é que é. Esse cenário aqui muda completamente, como eu já falei, dependendo se está na época de chuva ou na seca, né? A gente vai subir lá, ó. Vocês estão vendo uma grande pedra aqui, né? Vai subir ali em cima, que eu tô pensando em gravar lá. Então a gente vai subir para ver se tem como. E vocês aproveitam e veem como é que chega lá.
Urubus. Bom, aproveitei o cenário incrível aqui, né? E consegui gravar um vídeo que eu precisava gravar para essa semana. Nós estamos viajando em Goiás, estamos em Goiás, que é Caldas Novas, como já falei. Íamos trazer a Melissa para conhecer a família, né? E aí eu aproveitei para relembrar um pouco. Ó, o vento, fazendo barulho nas câmeras. Já tinha esquecido como Goiás venta bastante em agosto e principalmente como aqui é quente. Mas estamos aqui passeando. Deixa eu descer aqui um pouquinho para ficar, talvez. Uma pequena sombra aqui, ó. E aproveitei para gravar os vídeos que eu precisava aqui. A gente está passeando, vim trazer a Melissa para o pessoal conhecer, né? E eu aproveitei para vir lembrar aqui como é legal esse lugar, é bonito. Foi aqui que a gente gravou muita coisa quando a gente fazia parte de outro canal. Muitos vídeos foram gravados aqui nesse lugar. E mais ainda, né? Esse lugar aqui foi um lugar onde eu aprendi muita coisa de, não só de aventura, né? Escalada, rapel, técnicas verticais, como também de amizade, companheirismo, de confiança, de caráter. E pra mim é muito bom voltar aqui, eu acho muito legal. Toda vez que eu posso, eu venho aqui pra lembrar dessas raízes. Aqui, ó, na minha frente aqui, que vocês estão vendo esse chão aqui, ó, aqui já rolou uma fogueira em plena virada do ano. A gente deixou toda a bagunça da cidade e veio assar marshmallow aqui, só os amigos, curtindo aqui um fim de ano. E foi assim, um dos finais de ano mais legais que a gente já teve. Então, são experiências que a gente nunca esquece, né? Eu vou esperar mais um pouquinho, já são 5 e pouco da tarde. Daqui a pouquinho o pôr do sol vai começar e eu vou ver se eu pego umas imagens legais para vocês aproveitarem também o pôr do sol mágico aqui de Goiás. Adoraria poder ficar mais. O pôr do sol, como vocês viram, já se foi aí. O sol já foi embora. Tá só com as últimas luzes. Poderia ficar. Gostaria de poder ficar mais. Mas eu tenho uma esposa em casa e uma bebezinha de 3 meses lá, bem buchechuda, me esperando para ir lá dar umas beijocas nela. Deixa eu descer aqui rapidinho. Vamos pegar nossos equipamentos e descer antes que fique a noite. Óbvio que eu trouxe lanterna de cabeça, tá dentro da minha mochila se eu precisar, se ficasse à noite. Mas não quero ter que usar, né? Vamos descer do morro. Talvez você tenha sentido alguma diferença, ou não, nesse vídeo do último. Bom, diferença principal talvez é a falta da minha câmera principal. Esse vídeo foi todo gravado no meu celular e na GoPro que eu estou segurando agora. Então se tiver alguma diferença eu peço desculpas. É que a gente não conseguiu trazer para Goiás a câmera grande, porque era muito peso, tinha que despachar a mala, aquela coisa toda, né? Mas, apesar de estar cansado e ofegante, estou muito feliz de ter chegado ao final desse dia. Muito feliz de ter vindo aqui nesse lugar que é incrível, essas rochas aqui. Tem muito sangue, suor e pele minha aqui. Muita experiência legal, muito lugar legal. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu tenho sentido esse prazer de estar aqui. E a gente vai ter mais vídeos nesse sentido, pode ficar tranquilo. Sei que esse não foi exatamente o clássico vídeo de bushcraft,
mas teve muita coisa legal, tá? Aproveitando aqui, se você chegou no final desse vídeo e ainda não está inscrito no nosso canal, já se inscreva aqui que tem muita coisa legal por vir. E aqui embaixo tem um vídeo muito bacana para você assistir, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Eu te vejo nos próximos. Tchau.